Devolve. Eu já postei. E nesse Dia das Mães tá sendo muito divertido, muito bom, né? Porque eu fiz muitas coisas, tudo eu posto lá no meu Instagram, de maior paixão oficial. Deixa muito like nesse vídeo, se inscreve pra você ano que vem te ter. Viu? Desculpa se você estiver escutando assim, atrasado, muito desculpa. Deixa eu te dar aqui um grito, pausa o vídeo, dou dois gritos, mas resolve. E nosso canal, para comemorar isso, vamos ler as mensagens que estão aqui nos coraçãozinhos. Nesse aqui tem: eu te amo, mãe. E eu quero mandar um beijo para todas as mães que me assistem e todas as mães do Brasil, principalmente a minha. Beijo, mãe. E essa aqui: sou feliz por causa de você, mãe. Vai aparecer aqui nos coraçãozinhos. Já veio outra mensagem. Cadê outra? Cadê? Aqui no coração. Felicidade é cafuné de mãe. Oh, Deus. Deixa eu deixa a outra câmera aí pra ali. Rápido. Aí, colocamos a câmera mais longe. Acho que pra vocês verem melhor, né? Aqui outra. Agradeço a Deus pela mãe que ele me deu. Eu também agradeço. Aqui tá aparecendo nos corações, desse lado da tela. Deixa eu ver outra. Ah, e aqui, não sei o que vocês estão enxergando, aqui tem o nome. Feliz Dia das Mães. Vou jogar só essa. Aqui tem... aqui também tem um nome pequenininho nos corações. Feliz Dia das Mães, Smile Paixão. Aqui tem uma bem lá em cima. Mãe, exemplo de amor e ternura. Eu não sei o que é ternura. Comenta aqui embaixo e me explica. Ai, grudou uma coisa no meu pé. Deixa eu vir pra cá. Aqui tem os coraçãozinhos. Parabéns, mamãe. Aqui tem muitas mensagens. Bom, do vídeo eu vou negociando. E você quiser live aqui no canal nessa quarentena, comenta aqui embaixo. Eu não me estragando todas as minhas redes sociais. Fala: Ismael, faz live, Ismael. Faz live, porque seu canal não tem live. Uma vez, gente, eu ia fazer uma live, mas deu um errado. Mostrou que eu tava contando os minutos pra começar a live. Mas eu prometo a vocês, se vocês comentarem aqui embaixo, deixem muito like, porque na roleta do like eu vou jogar uma meta, depende da roleta, a gente faz o nosso ao vivo. Aqui tem muitos coraçãozinhos e vocês podem me mandar pro meu Instagram. Ismael, manda aqui um beijo pra minha mãe. Pela mãe, coloca o nome, fala tudo que eu falo aqui. Porque eu falo tudo que vocês me pedem. Tem mais mensagem? Aqui. Vem aqui. Não, aqui. Mãe, você é uma pessoa forte e incrível. A minha. E a produção acabou de falar que chegou um quadro, porque vocês sabem, todo que é quadro eu coloco aqui pra representar que aqui no canal já teve. Aqui tem vários quadros, vou mostrar pra vocês, me dá aqui a câmera. Mãe. Aqui, ó. Tem esse quadro. Aí eu coloquei Feliz Dia das Mães, Ismael. Aí nos extras não tem mais nada. Deixa eu colocar aqui. E chegou o quadro. Deixa eu vir pra cá e me dar o quadro. Aqui. Feliz Dia das Mães, Ismael Paixão. Porque o que tá aparecendo, né? Vou colocar.